Quando se fala em produtos usados pelas crianças, todo cuidado é pouco. Cosméticos e artigos de higiene pessoal, por exemplo, podem causar alergias e irritações. Por isso, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária vai reformular os requisitos para o registro desses produtos. E recebe até 5 de novembro as sugestões. Elas são vaidosas, nada de sair de casa sem pelo menos passar creme, batom e colônia. Luísa de 5 anos e Clara de 2 agem como adultas. Esmalte, hidratante, colônia e até maquiagem infantil estão sempre à disposição das duas pequenas. Eu fiz as unhas pinça e cabelo, passei batom. Mas todo cuidado é pouco. Produtos de higiene pessoal, cosméticos, perfumes, dependendo da composição, podem causar danos à saúde, principalmente de crianças. Eu procuro comprar produtos que eu já conheço, né? Não sou muito de me aventurar com, com novas marcas. Quando eu vou comprar uma nova marca, aí eu procuro ler a embalagem. Mas eu não, não, assim, a gente sinceramente não tem informações, assim, o que é que faz mal? Às vezes é o simples uso de um cosmético, de um, um produto é, na pele de uma criança, pela própria, pelos próprios componentes. É, Ser muitas vezes seguro nos adultos, mas para uma pele mais sensível, isso se torna, às vezes, é, bastante irritante numa pele ainda imatura, uma pele bastante é, jovem, como as, são as peles é, infantis. Para saber a opinião dos consumidores sobre os critérios para uso de produtos infantis, a Anvisa está fazendo uma consulta pública. O objetivo é atualizar as regras para o registro de cosméticos, colônias, perfumes e produtos de higiene pessoal destinados a crianças de 0 a 12 anos de idade. Essa atualização, ela trata de três temas diferentes. Primeiro, muda alguns enquadramentos tipos de produtos que não podiam conter uh, indicação para criança agora vão passar a conter. Uma outra questão que mudou são os tipos de testes que são realizados para medir uh, justamente o quanto que esses produtos podem ser agressivos e também a inclusão de alguns tipos de produtos que foram feitas agora nessa consulta pública. Hoje na classificação da Anvisa, produtos usados por crianças como shampoos, sabonetes, colônias e esmaltes têm um de risco à saúde. Ou seja, são produtos que não exigem informações detalhadas quanto ao modo de uso e restrições. Na consulta aos consumidores, a Anvisa quer saber se esses produtos devem continuar sendo apresentados desta forma ou se precisam de mais informações para evitar efeitos indesejados em função da formulação e do uso inadequado. Então, teria que vir. No rótulo a informação do que, que tem no produto, da composição e se algo que tem nessa composição faz mal à saúde.